bom dia, boa tarde, boa noite, na paz do Senhor Jesus Cristo. Agora vocês vão ver aqui, presenciar, muito fácil, o que acontece aqui, ó. Às vezes, essa peça aqui, ó, envelhece, às vezes uma parte de uma caixa dessa de rádio comunitária envelhece, e nós temos que botar uma compensação assim. Tá vendo o Cleiton? Tá vendo todo o pessoal do YouTube que tem rádio comunitária? E precisa dessa parte. Aqui fora tá muito barulho, muito vento. Tô gravando esse vídeo aqui para vocês saberem que pode ser feito. Então, ó, né? Deixa eu mostrar direitinho aqui. E eu tirei essa madeira daqui, ó. Aqui, ó. Agora, utilizar essa máquina aqui. Antes de ligar essa máquina, que eu cortei a madeira aqui ainda há pouco, eu vou dizer para vocês que vocês estão ligados no canal O Anão que sabe mais, porque muitos anões não fazem o que eu faço, não tem a coragem. Eu não sei, essa gravação pode não sair muito boa porque muito barulho, muito vento aqui, mas vou cortar essa madeira aqui. Tirando essa madeira aqui, sai um pouquinho torto, não tem problema não. Corte, tá escondido. Tirando ela aqui, ó, porque tá mais fácil de encontrar. Aí põe uma outra em cima. Lá. Deixa eu ver aqui, vou mostrar melhor aqui. Então, para andar mais rápido, não precisa de muita pressa. Este vídeo só vai ser postado depois que a caixa estiver funcionando no local. Quase. Vai pegar 3 desse aqui, ó, que aqui será o suporte dos alto-falantes.
Agora para pregar isso aqui, posicionar no lugar, tem que ter, volto falando, para pegar a direção da furação aqui, ó. Uma engenharia rápida para resolver o problema, porque não pode trocar essa frente aqui, ó. Já que você aproveita essa parte que está projetada aqui, é tipo reciclar, né? Ó, like no canal, se inscreva no canal O Anão que Sabe Mais. Deixa eu ver se dá pra você ver aqui. Dá pra mostrar? Difícil, hein? Vamos ver. Um 1,13 de altura, usando o fator da inteligência para poder ser melhor a cada dia e ganhar uns trocados para a sobrevivência e falar da palavra de Deus aqui no alto-falante, certo? Deixa eu mostrar aqui. O alto-falante está logo ali. E trabalhar. O anão que sabe mais que os outros anões do mundo. Então vamos lá. Você dá um like no canal, compartilha o canal O Anão que Sabe Mais, mira o show de Jesus. E eu vou ensinar muitas coisas aqui a respeito de encanamento, música, aula de música, como compor uma música, como operação de áudio. São muitas coisas que eu posso ensinar através do YouTube. Eu vou dar uma pausa e volto daqui a pouco. Pronto, tô de volta. Continue aí, ó, dando um like no canal para o YouTube saber. Eu tô aqui me curvando aqui um pouquinho para apresentar, mas vamos lá, gente, ó, continue. Se você às vezes não tá com lápis e precisa de uma urgência, hoje é domingo, viu? Dia 4 de abril do ano 2021. Se não tá com lápis, mas você tem uma caneta, então a madeira,